Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Diego Shadows, trazendo mais um vídeo aí pra vocês de Ark. E vamos continuar a nossa série aí, cara, sobrevivendo na selva. Hoje eu tô aqui com a minha esposa Jéssica. Oi pessoal. Bom pessoal, como alguns de vocês aí sabem, a gente se casou nesse mês aqui. A gente tá muito feliz aí. Sim. E a gente também queria pedir desculpa aí pelo atraso dos vídeos, né amor? Tava numa correria aí, não tava dando pra gravar mesmo. Nossa, mano. Nem fale. Foi uma correria só. É. Olha que top, galera. A gente conseguiu fazer aqui a roupa de mergulhador pra pegar a sílica no mar. Agora ficou bem mais fácil, né, amor? Ficou. Dura bastante, cara. O tempo de ficar embaixo da água, que é a sua resistência da roupa ali, vai acabando, mas dura muito, cara. Dá pra ficar bastante tempo embaixo da água mesmo. Tem como explorar o mar agora. Tá muito top, mano. Bem legal. Bom, vamos tentar pegar mais sílica aqui pra gente, né? Isso. Que sílica tá sendo muito útil pra gente, cara. Pra socar de minigun na base lá, né, amor? Sim, a gente precisa bastante, né? Boa. Bom, pessoal, nesses dias foi muita correria mesmo. Deu saudade de gravar pra vocês também aí. E também, talvez mais pra frente, né, amor? Acho que dia 1º agora vai ter que ficar mais um pouco sem vídeo aí no canal. Sim. Porque a gente vai se mudar de casa e vai ter que esperar a transferência da internet, mano. Nossa, nem fale. Vai ser triste agora. É. E os caras falam que demora mais ou menos uns 7 dias aí pra transferir. É. Mas já vai estar normal, cara. Vai estar uma frequência normal de vídeos no canal aí daí. É, já vai dar certo, já normaliza e os vídeos aí. Já. Vai estar semanalmente, né, amor? Uhum. Eu não consegui nem entrar muito pra jogar no Ark, mas conseguimos dar uma adiantada na base também, né, amor? Conseguimos. Pegamos mais metais lá. E aconteceu um BO, galera. Sumiu o meu Quetzal. Nossa. Desapareceu lá, mano. Não sei o que aconteceu, cara. Ontem, quando eu loguei com a Jéssica aqui, mano, a área dele tava vazia, né? Na Sim. hora eu fui ver o log da tribo aí. Mas não apareceu que morreu, cara. Muito estranho, né, amor? Muito estranho isso, porque, nossa, a gente precisa tanto dele e ele sumiu. É, cara, puta raiva, mano. A gente já andou procurando o servidor inteiro, né, amor? Já. Pra ver e se aqui a gente no log encontrava. Da tribo não aparece que ele morreu, né, amor? Não aparece. Ó. Pode ver aqui, mano. O último dia foi a Jéssica que morreu aqui pro escorpião e eu que caí do muro lá e morri também. Mas, Xé, não sei o que deu, mano. Deve ser um bug. O bicho deve ter entrado embaixo da terra, cara. É, eu também tô achando isso, porque a gente explorou bastante mesmo o mapa e não achamos ele, né, amor? Não teve como achar, mano. O mapa é grande também, né? É. Já perguntei no chat também, ninguém viu, cara. Mas pode ser que a gente esteja andando aí à toa qualquer hora e ache ele. Uhum. Na sorte, né? Acho que morto ele não está, né, então. É. Opa, deu um lag aqui. Nossa, galera, muito da hora o oceano aqui, mano. Muito chique, né, amor, explorar Nossa, aqui embaixo. Nossa, demais. A gente precisa de algum animal marinho também, que é um pouco mais rápido pra mergulhar pra cá. Quando der, a gente tenta domar aí, mano. Dá um pouco de medo fazer isso daqui com um sapo. Dá. Não, porque o sapo é lento, cara. Se aparecer um bicho aqui atacando a gente, vai ser complicado, mano. O problema é que o sapo não ataca, né? Debaixo da água. Não, devia atacar, né? Então é bem complicadinho. Mas é bom. Olhe também agora. É. Olhe também agora vai ser mais fácil pegar, né, amor? Sim, bem mais. Lembra do vídeo lá, galera, que eu tava mergulhando com o sapo sem ter o equipamento aqui de mergulho, mano? Puta desespero que dava, cara. Você sabia que descia pra pegar o óleo, mas não sabia se ia dar tempo de voltar, mano. De ficar muito esperto, não, amor? Tinha, bastante. Opa, ai que susto, é um peixe. Pensei que era aquela mega piranha. Ah tá, peixe normal, acho que não ataca não. Bom, a gente vai pegar um pouco de sílica aqui. Daí a gente volta na base lá e mostra pra vocês como é que tá, mano. Eu deixei umas paredes prontas também, ainda bem que tinha guardado algum metal, né amor? Sim. Senão ia ser complicado pegar agora sem o Quetzal, não, mano. Que é aqueles vídeos que a gente gravou, né, falando da nossa rotina, a gente pegou aquela rotina bem séria mesmo, né, amor, de pegar metal, formar bastante metal. Sim. Então, agora que o Quetzal desapareceu, sorte que a gente tinha bastante metal. É, sorte ainda que tinha um pouco, cara, senão ia atrasar mais lá a base, mano. É. Deixei umas paredes prontas lá, que vai ser o necessário pra fechar as paredes, mas vai faltar um pouco pro teto, né, amor? Vai. Não sei o que a gente vai fazer agora. Tem bem pouco mesmo, mas dá pra ir pegando com a águia também. Tem um pouco de metal ainda, dá pra se virar, mano. É. Mas vou ter que ver, cara, se não achar mesmo meu Quetzal, eu vou ter que tentar domar outro aí ou tentar comprar um de novo, mano. É verdade. Se alguém tá vendendo no servidor aqui.
Esses mesmos caras que venderam pra mim tem mais. Mas é complicado esses bugs, mano. Você deixa normal a base aí, qualquer hora pode perder algum animal assim, mano. Ah, é bem complicado mesmo. Dá até medo. Dá. Tô começando a ficar com fome aqui. Acho que vou ter que subir pra comer, né? Ah, verdade. Não come embaixo do mar. Ah, come em cima do sapo, ó. Ah, olha que sorte, mano. Em cima do sapo tem como comer. Que sorte. Comi 8 carnes aqui pra falta de comer 5 só, mano. Nossa, é muito legal, né? Aqui, embaixo da água. Tô querendo ver algum monstro marinho aqui também. Por enquanto não apareceu nenhum, mano. Ó, parece que tem uma caverna aqui. Opa. Ah, não. Aqui é o final. Ah. Quem sabe a gente não acha uma caverna aqui. Tem um inscrito aí que passou pra gente as coordenadas de uma caverna, mano. Tem que dar uma olhadinha, ó, que hora aí pra vir nas cavernas, dá pra pegar muito mais sílica ainda. Vem muito pouco, né, amor? Vem. Sílica desse tamanho, assim, pega, vem 3. Deve ter algum animal que ajuda a farmar sílica, não? Ai, tomara que tenha, né? Também não sei, não, tô meio por fora, mano. É necessária, quanto mais sílica, né? Montei no sapo já dando sprint aqui, o bichinho ficou bem estranho. Bom, por aqui não tem mais nada. Tão bem no canto aqui do limite onde pode vir, cara. Será que tem saída ali na frente? Não sei não, vamos dar uma olhadinha. Opa. Ó um monstro aqui, ó, plesiosaur, mano. Ai, meu Deus. Ó o tamanho do bicho. Vai, amor. Vem, amor, vem. Nossa, cara. Ai, meu Deus. Vai subindo pra superfície aqui, ó. Vem subindo e segurando o ar aqui. Olha o tamanho, cara. Tô parando com a Jessica. Ai, meu Deus, o bicho tá mais de mim. Bonito, mano. Oh, é muito bonito mesmo, velho. Tá vendo? Ai. Vai subindo aí, mano. Você tá me vendo? Ele tá bem embaixo. Não, acho que ele tá embaixo de uma pedrona aqui no mar. Ai, meu Deus. Tô quase lá em cima, amor. Porque ele tá me seguindo aqui. Ah, tá. Tô vendo ele aqui. Nossa, mano, olha o tamanho do bicho. Nossa, eu tive que subir aqui sem dó. Muito top, cara. Tem mais um aqui vindo atrás de mim. Ai, meu Deus. Tem mais um lá embaixo também. Só porque eu comentei, mano, que queria ver os monstros marinhos aqui. Já começou a aparecer, cara. Amor, não fale mais isso. Não fale que você quer ver mais nada. É a sortinha nossa, né, mano? É. Nossa, tô até com medo agora de mergulhar aí de novo. Nossa, socorro de bicho ali, mano. Você tá na onde aí? Você tá na prainha aqui ou não? Eu tô. Eu tô no... Eu tô bem chegando na prainha aqui. Ah, tá. Acho que eu vi você. Ai, que susto. Da hora, mano. Ainda bem que o sapo não é tão lento também, né? Isso. Senão ia tá ferrado agora. Nossa, mas é muito top, cara. Ai, acelera até o coração. Deve ser difícil domar um bicho daquilo, hein? Deve ser mesmo. Bom. Estou do seu lado aqui já. Ah, tá. Sobrevivemos. Bom. É, tamo vivo ainda. Deixa eu ver quanta sílica eu peguei aqui. Peguei 57. Ah, eu peguei 38. Ah, tá bom por enquanto, né? Depois a gente volta aí. Ah, tá. Vamos tentar voltar pra base ali antes que dê algum B.O. já, mano. Vamos. Vamos que... Tem até tubarão também, mano. Esqueci disso aí. Se morde o sapo, acho que é uma só, hein? Nossa, verdade. Complicado. Nossa, o bicho quase pegou eu ali, sério. É, mano, tá louco. Bom, pessoal, acho que antes de voltar na base lá, vou aproveitar e mandar um salve aqui pra mais alguns inscritos aí que pediram. Então eu queria aproveitar aí pra mandar um salve pro Nerd Gamer, pro Rogério de Lima Faria, pro Gabriel Neri, pra namorada dele que é a Larissa, da cidade de Guarujá, mais um casal aí que tá acompanhando a gente, pro Joaci BR Games, pro Paulo Moura, pro Rafa TW Gamer, pro Juan Carlos, e um salve pra prima dele que é a Carolina, da cidade de Italva, e pro irmão dele que é o Israel, da cidade de Cabo Frio, um salve pro Paulo de Lima, pro Jonatas Hunter, pro Marcelo Anastácio, pro Matheus César, que pediu um salve pra cidade dele, que é Taubaté, pro DN Player, pro Hunter Games 88, pro Total Jogos, pro Rafael Campos, Jedson Moura, pro Dupla Player BR e pra cidade dele, que é Londrina, Paraná, pro Henrique Designer e um salve pra noiva dele, que é a Bruna, mais um casal aí também, pro Henrique Designer e um salve também pra noiva dele, que é a Bruna,
pro Jarlison Silva de Souza, pro Dan Gameplay, pro Douglas Xavier, pro Red Punho e um salve pra prima dele, que é a Janaísa, e pra filha dela, que é a Júlia. Um salve aí pro Bunti Matei, um salve pro Felipe Cruz, um salve pro Anthony Castro, pro Jackson e pra Amanda da Tribo dos Cachaceiros, pro Vitor Pereira e pro irmão dele, Arthur Pereira, pro Pedro Daniel e pro amigo dele, Léo, pro Cris Pereira, pro João Gabriel, pro Só Tem Demência, pro Sodré Gamer, pro João Vitor, pro Pedro, pro Hydra Gamer, pro João Fernando Carvalho e pra namorada dele, que é a Vitória. Tem bastante casais aí acompanhando a gente também, cara, a gente fica muito feliz em saber disso. Pro canal Piteri Craft, pro Guilherme, pro Paulo Rodrigo, pro Matheus Mafo, pro Beta Gamers, um salve pro pior jogador do mundo, pro JV Gamer, pro Fernando Fernandes e pro irmãozinho dele de 4 anos, que é o Murilo. Ele falou que o irmãozinho dele acompanha o canal também, gosta de assistir os vídeos, mano. Da hora saber disso aí. Pro Gabriel Nascimento, pro César Silva, pro Mick Nick, pro Pato Canibal e pro amigo dele Gamer Cross. E um salve aí pro Thomas Mayer. Hoje a lista ficou bem grande aí, cara, porque fiquei uns tempos aí sem gravar. Então acumulou salves aí, mano. Então salve aí pra todos vocês, muito obrigado mesmo aí por estarem acompanhando o canal, mano. Fico muito feliz mesmo aí, a gente tem visto aí que vocês têm dado um apoio aí pra série. Valeu mesmo aí a cada um de vocês, então, mano. Bom, pessoal, vou dar um corte aqui até chegar na base ali, que tá meio longe, acho, hein. Bom, pessoal, chegamos aqui. Vou mostrar pra vocês aí como é que tá ficando lá a base no fundo. Tá ficando da hora, né, amor? Tá bem legal mesmo. Acho que vocês vão gostar. Vou te aproveitar e tirar essa roupa de mergulhador aqui que esqueci, mano. Ela vai gastando conforme você fica usando a tua também, né, amor? A gente fica andando bem devagar, né? Caso pé de pato. É. Atrapalha bastante pra andar, né? É. Bom, acho que eu vou aproveitar e levar as paredes também lá já. Ah, já coloco lá pra vocês verem. Vai ficar faltando bastante o teto, cara. Vai mesmo. Eu fiz um pouco aqui. Tinha só mais 12 aqui pra cobrir ali a base, mas não vai dar, mano. Depois eu pego mais metais lá e tento cobrir o resto, cara. Foi uma pena subir o Cats, não, amor? Foi. Nossa, isso prejudicou bastante, né? Que pena, mano. E é complicado pra gente domar um, porque no mapa aí é BO, cara. É. Tá só eu e a Jéssica, né, amor? Se a gente derrubar um, cai às vezes em lugar perigoso aí pra gente domar. Nossa, é muito perigoso. Mas acho que eu vou ter que comprar de novo dos mesmos caras lá que venderam pra mim, mano. É. Conseguiu pegar tudo, amor? Consegui. Peguei a metade já das paredes. Pegou a outra parte pra mim? Ah, vou pegar. Tô pesado, mano. Ó, pessoal, que top que tá ficando. A paredona é bem alta aqui. Tem as duas minigun aqui nas pontas. Pra ajudar na proteção aqui. Tá ficando daorinha, né, amor? Bem melhor que a base que a gente tá ali. Tá bem legal. E aqui é o Castor aí que vocês deram o nome, mano. Bastante gente deixou bastante ideia aí de nome bem top. Mas a gente gostou disso daqui, né, amor? Alvin. Sim. É a carinha dele, olha lá. Ficou daorinha, cara. E teve bastante inscritos aí que deu essa ideia, cara, de Alvin. Mas outras ideias também tava bem top aí. Queria agradecer todo mundo aí que deixou as ideias. Tava muito da hora mesmo, cara. Foi difícil escolher até, né, amor? Sim. Mas o Castor é muito top, cara. Ajuda muito também. Mergulha também, né, amor? Poderia ter ido com ele lá já. É verdade. Pegar a sílica lá. Ó, o salão aqui ficou grande também aqui dentro, cara. Comparando aqui com o meu tamanho. Até que ficou bem mais espaçoso que a base que a gente tá ali, cara. Bem mais. A alturinha da Jéssica perto da paredona. Vai dar pra colocar o cofre agora tranquilo aqui também, né, amor? Dá. Tentar fazer o cofre hoje aí também se der, cara. Se tiver os materiais lá. Bom, vamos tentar fechar aqui. Pegando as paredes aqui já. Opa, deu um lag aqui. Amor, saca umas paredes, né? Tenta ir fechando outro lado ali já pra nós. Ah, tá. Aí já adianta aqui. Mas pra fechar o teto também agora, a gente vai pegando com a águia, mano. Dá pra ir buscar metal com a águia, até com o Rex dá pra trazer. É, dá pra ir dando um jeito, né? É. Antigamente pegava até com o canguru, né, amor? Aham. Bem no comecinho, cara. Canguru aguenta bastante também. Mas nada se compara com o Ketzal, né? Isso. Tem que tentar pegar ele de novo, cara. Porque quando for preciso pegar muito metal mesmo, não vai ter como ficar pegando assim. Ai, amor, sobrepôs uma parede aqui. Sério? Sério.
Às vezes dá um bug, tem que ficar tentando. Poxa vida. Mas tá bom, depois é só. Eu acho que vai faltar uma parede aqui pra fechar. Ah, tem metal lá, acho que dá pra fazer isso. É? Tô indo bem devagar, porque sempre acontece uma dessas. É. Eu também sempre faço isso, cara. Às vezes, aquele dia eu coloquei duas bases, né? Perdi. Nossa, uma. Nossa, dá um ódio. Fundação à toa também. Eu tô indo sem pressa aqui, né? Bom, esse lado aqui vai faltar só dois. Quer colocando? Vamos ver a Jéssica pôr aqui. Não, pode pôr aí. Eu demoro. Da hora ir vendo brotando assim, mano. Mas é muito legal a base de metal, né? É. Ah lá, tá vendo quando é o último lá de cima? Aí. Eu tenho que ir bem devagar. Se fizer rápido, sempre dá um B.O., né? Sempre. Ó, agora que tá ficando fechado, tá ficando bem melhor, mano. Vai ser da hora, na hora que cobrir com o teto aqui também. Nossa, nem fale. Eu vou colocar mais uma minigun no meio aqui, acho. E colocando quantas der, mano. Já tem duas na ponta aqui. Vou tentar colocar uma no meio aqui, mas acho que vou colocar uma dentro também, cara. Vou colocar uma bem aqui, ó. Pegando bem o meio do salãozão, né, amor? Vai ficar bem protegida, né? Vai. Vai ficar da hora, mano. Faltou uma? Tô colocando uma lá em cima. Pronto. Aí. Tem mais uma. Ah, tá. Tem que colocar aqui desse lado agora. Enquanto você coloca aí, eu vou tentar lá craftar já a outra. Certo. Prontinho. Certinho. Nossa, ficou muito legal. Tá ficando da hora, né? Sim, nossa. Ficou gigante. Bom, vou lá pegar mais uma, fazer mais uma parede aí. Tentar trazer a minigun já, mano. E se der pra fazer o cofre, já coloco o cofre também. É, seria bom, né? Boa. Deixa eu ver aqui se tem metal já pra fazer. Mais uma parede. Ah, tem mais um pouquinho aqui, acho que dá, cara. Eu deixei um pouco lá no baú dos cristais também, sabe? Sim. Ah, mas aqui vai dar. É, então. Que bom. Aí já fizemos mais uma parede aqui. Ah, tinha que pegar minha sniper. Tinha guardado aqui pra ir lá no mar, cara. Eu fico pesado, meu sapo não aguenta muito. Aí, ó. Essa sniper é da hora, cara. É tipo uma DMR, ela dá tiro de repetição, né, mano? Pô, eu quero uma dessa, mano. Da hora essa sniper. Vai dar pra fazer a minigun aqui. Ah, o cofre não tá dando, mano. Ah, tá faltando só cimento de pesto. Vou fazer a minigun aqui já. Tem um pouco de munição aqui, ó. Dá pra deixar ela equipada também já, mano. Ufa. Tem 90 balas por enquanto, mas depois a gente faz mais. Ah, melhor que nada, né? Boa. Pegar um pouco de cimento em pesto. Nossa, a gente pegou muito cimento em pesto, tá roubando só de castor, mano. Bastante. Parei de pegar com o sapo, cara. Compensa mais roubar mesmo. É bem mais fácil. Graças à dica de vocês também, né, amor? É. Caramba, não tá vindo aqui. Aí. Já era, finalmente, agora temos o cofre também. Aí. Dá pra guardar algumas coisas mais preciosas aí pra gente. Nossa, cara, o cofre aguenta porrada, mano. Deixa eu ali, ó. 50 mil de vida, mano. Nossa. Bom, vamos colocar a minigun aqui no meio já. Tem que preparar a defesa da base, mano. É. É sempre mais importante mesmo a defesa, que ninguém vai atacar à toa, essas coisas. É. Ah, aqui acho que dá certinho, cara. Nossa, que top. Aí. Vou ligar ela aqui já. Olha. Fica da hora, né? Ela guarda Chica. Certinho o salão aqui. Depois eu faço uma e coloco na outra basinha lá também, que eu não vou destruir ela, acho, mano. Ah, não compensa, né? Da dona desde o começo da série, tá lá. Fica de lembrança. Deixei pra players.
Vou deixar aqui sem aviso. Deixar o alcance aqui no RAG. Nossa, ficou legal aqui Aí. dentro. Ficou chique. Ficou da hora, né? Colocar a Sim. paredinha ali, ó. Ah, ficou top, galera. Se cair alguém aqui dentro, já tem uma proteção ali, pelo menos, mano. Já tem uma surpresinha. É. Ai, que bom que deu pra fazer a parede. Ainda bem, né? Aí. Aí. Bom, fechamos todas as paredes aqui já. Agora falta o teto, mano. Nossa. O teto vai faltar bastante ainda. Eu tenho Vai. 12 lá, nem vou colocar agora que não vai adiantar, né, amor? Xé. Muito pouquinho. Fazer mais munição também pra encher de bala aqui as minigun. Isso. Colocar o cofre agora aqui em algum canto. Verdade, né? Onde Onde você você vai acha da colocar? hora, amor? Eu ia perguntar isso pra você agora. Ah, tem que ser em algum cantinho mesmo, né? Ah, eu acho que eu vou deixar nesse canto aqui, ó. Pelo É. menos já tá perto da minigun também, né? Vamos ver o tamanho. Tô Aqui vai dar pra curiosa. colocar tranquilo. Eu fiz a base aqui com 5 de altura, mano. Vamos ver. Vou deixar aqui nesse cantinho mesmo. Olha que Nossa, cara, grande mesmo. bonito! Ah, até Nossa, que poderia ir mais chique! pra trás aqui um pouco, ó. Ah, mas não tem problema. Nossa, ficou da hora, mano. Nossa, É gigante mesmo, mano. que da hora! Tem 150 slots aqui. Nossa, Dá pra guardar bastante coisa aqui. 50 mil de vida. 50 mil de vida ainda é. Dá um trabalhinho um pouco pros caras estourar, mano. Ai, que Bora tentar legal. fechar aqui o mais rápido possível, mano. Senão os caras vão ficar passando aqui. Vão ver que tem cofre e tal, né? Sim. Vai chamar a atenção deles aí. Agora vai mudar um pouquinho a nossa rotina, né, amor? Ao invés de Vai. pegar o Quetzal, vamos ter que pegar a águia e o outro pegar o canguru. Sim. E Tentar farmar. farmar. Hoje mesmo vou tentar farmar mais, mano. Já vou ficar farmando metal aqui. Mas é isso aí, pessoal. Ainda estamos vivos aqui no servidor. Sim. Algumas plantas morreram aqui que a gente não pode entrar muito, né, amor? Isso. A Jéssica já vai plantar aqui outras plantas. Já colocamos bastante. Ai, esqueci o nome. Fertilizante? Fertilizante. Deu um branco. Bastante fertilizante já nessas plantas aí pra não morrer. Sim. E já era, cara. Ainda bem que não perdemos mais animais. Ah, tem só o Bronto, né, amor? Ah, é O Bronto verdade. ficava aqui também, já era, cara. Eu saí pra farmar com ele ali, pegar bastante fruta com ele. E no fim caiu o servidor, né? Quando eu voltei, Sim. apareceu que ele tinha morrido pra um Dairibir, mano. Nossa, Puta raiva. que raiva que deu mesmo. Ah, amor, também tem o Tem aqui, Estego, ó. né? A gente perdeu o Estego também, O Estego também mas morreu do mesmo jeito. O é, Estego tava no nosso follow, né, amor? tava. E morreu ali, foi bater em algum bicho, bateu em outro bicho lá, não deu tempo de salvar ele, A cara. gente não viu quando É, a gente nem olhou tinha para visto. trás. Tá aqui, morreu pra um Dairibir level 104, mano. O Dairibir, aqueles ursão lá, são fortes, né, amor? Bastante, nossa. Mas, quando eu loguei, já tava parecendo que ele tinha morrido, mano. É, que Não deu nem pena. tempo de tentar salvar. O Estego também não deu nem tempo de salvar, cara. Não mesmo. Foi uma Mas tá pena. bom de estar tá usando a Amora, né? O mamute. Sim, daí a gente tá usando o mamute por enquanto pra pegar fruta. É. Mas já, já a gente doma outra aí. Sim. O próprio Bronto mesmo a gente nem tava usando muito, né, amor? Não, por incrível que pareça, não. Bom, pessoal, então é isso aí. A gente vai ficando por aqui pro vídeo não ficar tão longo, né, amor? Sim. Espero que vocês tenham curtido aí. Queria agradecer aí a todo mundo que tem dado apoio no canal aí. E se você gostou desse vídeo, mano, deixa seu like aí que ajuda muito. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí pra ficar por dentro dos próximos vídeos, mano. Muito obrigado aí por ter assistido e valeu!